Já. Boa noite, pessoal. Mais uma vez um vídeo Paixão pela Roça. Nós estamos aqui esta noite para acender uma fogueira. Meu genro acender uma fogueira. E os gansos já estão do lado aqui, doidos para comer pinhão assado. Então nós já vai programar aqui pra gente já começar. Sai, Zeca, daí. O Zeca tá querendo atacar meu genro. E meu genro tem medo. Sai daí, Zeca. Sai daí, Zeca. Sai, Zeca. Sai, Zeca. Sai, Zeca. E esse ganso... Ei! Aê! A noite maravilhosa. Olha os gansos correu. Ao luar. Olha como é que tá bonito aqui à frente, ó. Nesse tanto nós vamos chamar, convidar a turma aqui que a gente vai tentar matar um porquinho aqui pra gente comer assado. A sogra. Minha esposa chegou com graça e isso não é noite de graça. É noite de fogueira. Tá minha mãe aqui já se preparando. Os cachorros e os gansos já se preparando pra gente. Se preparando, os vizinhos já estão se preparando pra vir pra roda da fogueira. Então aqui é assim, a gente não para. O negócio aqui é... Até a noite a gente não para. Cadê os peão? E os peão... Vou mostrar a caixa de peão. Pega lá. Nós vamos assar. Vai assar peão hoje. Vozinha. Ó, não existe ser mais lindo do que de Camanducaia. Essa... Faz o dois aí, Cláudia. Olha um tanto de peão. Será que ela... Tá aqui uma caixa que eu pus pra... Que eu catei pra gente comer só essa noite. Ó. Eita, Ó. moleque. Ela vai comer pinhão assado a noite inteirinha. Ó. Peão demais da conta. Pinhão. Tem outra caixa ali que é pra comer no São João. Olha lá. Ó. E fora os pedacinhos de costelinha que nós temos ali pra pôr no fogo. Tem milho pra assar. Tem Tem que ir tudo. devagarzinho, né? Devagarzinho a gente chega lá. E aqui eu tô com medo das minhas plantas, aqui, minhas flores, da caloria, da mais. Mas já deu tudo certo. Temperatura. No instante. O ar, gente, o ar aqui é gostoso. O ar aqui é gostoso. Olha o jeito da avó. Minha mãe tá aqui se esquentando. No instante o noivo dela chega. O noivo? É o noivo. Aí nós tá aqui se preparando pra receber o A rapaz. noite tá fria, a noite tá fria. O sogro vai ter padraço agora. É. A noite tá fria. Nós conversa na fogueira. O pai do Cláudio, se eu ver essa conversa, não Esquece. na cabeça não, que é Vai sair o nome. minha mãe que tá falando as besteirinhas. Mas é isso, galera, ó. Isso aí. Finalizando aqui. Uma boa noite a todos. Que Deus abençoe a noite de vocês. Tchau, tchau. Obrigadão. Tchau, Obrigadão. pessoal. Tchau, vó. Manda um beijo, vó. Dá um beijo aí, vó. Ó, eita, beijo gostoso, ó. Ei.